alienados e amigos da Extreme RPG. Eu sou o mestre JJ e hoje trago para vocês, com muito prazer, mais uma aventura do Mestre Hugo, sendo o episódio 15, onde os jogadores aí caíram numa arapuca com uns bichinhos que a gente acha que é difícil, mas que no final come até corpo de humano. Eles adoram comer elfo, pelo que o Mestre Hugo me explicou. Eu vou deixar que ele aí apresente, explique o que aconteceu na aventura passada. Pra quem não viu, o episódio 4 é um roleplay de entrada pra uma nova sequência de eventos com os Recrutas 5, né? Mestre Hugo, explica pra gente o que aconteceu rapidinho na aventura passada e toca o foda-se pro pessoal aí. Já morreu dois, né? O bruxinho e o elfinho. O bruxinho tá vivo. Essa é uma surpresa aí. É o seguinte, os hipogrifos dessa região aí, certo? Eles estão com falta de comida, mais ou menos, certo? Eles estão passando por uma rota na estrada que tem muitos locais mais altos, assim. Eu não vou dizer montanhas, mas umas colinas, né? Nas regiões mais altas. E nisso aí vivem esses hipogrifos. E como está tendo uma guerra muito, muito próxima aí, pouco movimento, né? Pouco animal, tá espantando no geral. E aparentemente eles estão sem comida, né? Aparentemente. E como eles estão em bando, eles viram, eles estavam fazendo o seu acampamento já no último turno, já próximo a amanhecer. Era o turno do Elfo Camal, do ladinho, do grupo, que foi atacado. E nesse ataque eram 5 hipogrifos que desceram próximo ao acampamento deles. E nisso, o Camal não conseguiu ainda, né? Não conseguiu resistir aos ataques furiosos dos hipogrifos. O Camal não sabe nem o que foi que aconteceu com ele. Então, giro. Certo? E caiu de uma agarrada. Mesma situação foi o Maywalk, que quando saiu para tentar ajudar o Krusk, novato do grupo, e acabou sofrendo também ataques furiosos desses hipogrifos famintos, e também caiu. Só que aí, deixa ele contar o que acontece com o Maywalk, que é bom ele falando que o personagem é dele. Que aparece ter uma surpresa aí, né? É, tem um traço racial do Orc, quando ele cai a zero, ele pode levantar com 1 de vida, né? E você pode dar uma vez a cada descanso. Então, conseguir escapar. Isso, tá lá na raça do Orc. Cara, eu não tinha lido isso, cara. Obrigado por isso. Um bárbarozão aí, meu Orc, não cai fácil não. Se cair, levanta no novo. Mestre Hugo, o show é teu. Fica à vontade. Beleza. Parabéns aí pela história do Orc. Não sabia dessa. Pois é, também não, jura tudo. E nisso, o Mistolin, que tá lá preocupado com os grifos, já recebeu até um ataque, tá um pouco ferido, escuta um barulho atrás. Aí quando ele olha, ele olha pra trás, ele viu o Maywalk se levantando, cara. Chega tu aí, o que é que teu personagem pensa mais ou menos? É uma surpresa, que ele tá completamente inconsciente, ele levou uma bicada, tava rasgado no abdômen, e de repente ele tá se levantando lá. Cara, o Mr. Min, tipo, ele só dá uma olhada rápida pra o Krusk e fala: esse orca dorme na queda. E tirando a coragem no Krusk pra que ele se dê todo o orgulho da raça dele, e toda a resistência da raça dele, e volte mais uma vez a ficar de pé e mostrado que ele é capaz. Nisso aí, eu uso inspirar, dando dado de vida temporário igual a 1D8. Mais carisma, que no caso é 0. Tá louco? É melhor do que nada, né? Olha aí, garoto. Com 7. 1 de vida e 7 de sexta temporada. Ele saiu ali em volta pra atacar o hipogrifo 3. Ação começa. Isso. Boa sorte, pessoal. Vai lá, Michelin. Ajeita. Ação foi essa aí, sem ação completa? Não, é um bônus. Ah, ok. Foi em qual que você atacou? No 3 ou no 1? No 3. No 3, foi no 3. Quer ver aqui na frente? É, eu tirar de frente pra você. 7 de dano, não é isso? Beleza? Tipo, se eu for proficiente com a arma, a proficiência soma? Soma sim, o ataque? Soma. Porque no caso, tipo, o guerreiro, ele tem proficiência com todas as armas. Mas aqui já tá somando, pô. 1 de 8 mais 3.
Tirasse 4, mais 3, 7. Não, mas minha força é 3. Ah, sim, a proficiência que não tá. Justo. Vou puxar aqui. Então, pronto. Então, no caso, foi 9 de dano. Foi. Deixa eu ver por que. De 9, hein? Eu também não sei se existe, tá ligado? Eu não sei se é bem assim a tradução literal do guerreiro. Não, pô, mas no dano não soma não. No dano não soma não, desculpa. Só soma no ataque. Tá certo? Tá. A ficha tá certa. Eu que ia viajando aqui na regra também, desculpa aí. Beleza. Desce o ataque lá, subiu o orc lá, o orc se sentiu mais vivo, sentiu um vulgo vindo assim no peito dele, inflar. E nisso, é a vez do Kuma. Fica até sem saber o que fazer aqui nesse remeleixo do eu. Crio uma Magic Stone, eu tô com 3, eu tenho uma bolsa onde eu tenho minha funda e minhas pedras. Eu toco 3 pedras onde eu gero uma Magic Stone, que eu posso arremessar elas. Certo. Aquela funda, né? A funda do capeta. Poderosa. Só um arremesso nesse pobrico 3 aqui também, com a minha funda. Meu amigo, quando a bicha pega assim, chega até quando ela pega, ela dá um pipoco, ela explode, como se fosse um raio. Mas... Show de bola. Simplesmente vou pra perto de Kamal aqui. Krusk vai se movimentar, ele vai vir pra trás do urso. Ele tá vendo algum dali, não? Rapaz, onde você tava, dava pra você ver. Você consegue ver ainda as botas que elas estão tipo em cima do. Dá pra atacar então? Dá pra ver a cabeça. Dá, mas eles vão ter cobertura, certo? Eu sou baixinho, pô. Não, mas tem o Kuma na frente dele, foi pra trás do Kuma. É, o Kuma é alto, cara. Queria falar não, mas é 2 metros aqui, mano. É muito alto, é? 2 metros, mano. Puta. 150 quilos, tá ligado? Tá, então vamos movimentar aqui. Dá pra movimentar mais um pouquinho? Dá. Você pode me flanquear aí, qualquer um dos meus flancos aí vai te dar visão. Isso aqui. Beleza? Dá pra pegar o grifo daí? Dá, porque o que tá na sua frente é um anão, é só metade agora. Dá uma rajada mística dele também. Esse é legalzinho, velho. Que salva a gente. Foi o que matou o outro. Eu voando assim, tentou pegar uma estolinha, deu mesmo na lata do outro, que tava meio topo da pedrada. Vai. Acertou. E acertou. Vamos lá, você soltou a rajada mística. Como é que... E joga o grifo pra trás. Voa ali. E... dá um pulo assim pra frente do Mistolinho e vai dar só um ataque porque ele já deu a bicada no outro corpo jogando o bicho pra trás. Robando, eu tô fazendo teste pra ver se tira o 20, tá? Esses que estão mais. Não. Você espera demais. Mas mesmo assim ele ataca o Mistolinho então. E erra o primeiro ataque, dá a bicada, faixa pra trás e volta assim pra frente. Mas. Tá, volta. Gasnando. Vem pra cá. E o bicho tá meio que assim, ele olha pro combate, olha pro corpo, mas pode acontecer alguma coisa séria com Arthur, Krusk. Uma pergunta, só lançar uma magia em área, pega no Kamal também? Pega sim. Se tiver dentro da área, né? Não, é, furioso, ensanguentado, muito ensanguentado, certo? A cabeça dele com uma abertura grande de uma pedrada, e ele pega e dá uma bicada no anão, que acerta. E aí, mano, o bicho já tá nas últimas, mas mesmo assim não consegue dar uma bicada assim que pega no ombro do anão.
E aí quando ele vê que se acertou, ele tenta dar agarrada, rasgando a perna. E não consegue ou não tira a perna no momento certo. Tira esse 7 de dano aí pra eu ver quanto fodido você está, Mistone. Ah não, peraí, tá errado aqui. Não! Ele deu certo. Agora tá certo. Beleza, boa. Kamau, teste. Não! Não! É o seguinte, Kamau, ele dá aquela regurgitada assim, aí abre o olho. Ele vai fingir que ainda tá morto. Mas calma, agora vem aquela parte legal, né? Escreva o que é que você tava vendo no além. Não, mas exatamente. Ele, só uma pergunta, mestre, ele abre o olho, ele tem que ficar inconsciente 1d4 horas, e se não tá usando a regra de exaustão, ele volta com o quê? Quantos exaustões você vai dar pra ele? Nada? Alguém me ouvindo aí? Eu tô vendo. Então, descreve aí o que você tá vendo além, então, ó. Eu levanto? Como é que é? Você fica com um de vida. Não, fica com um de vida. O 20 é um de vida, volta um de vida. Kamau estava vendo grandes portões vermelhos, com figuras cavernosas desenhadas no portão. E do lado do portão, uma besta de 3 cabeças. Ficou bem errado. E aí quando a besta vem pra cima do tudo, de repente, vum, abre um olho e vem a bunda de um grifo virada pra um anão. E a bunda virada pra você, assim, que tá de costas pra você, né? E você no chão, olhando assim. Né? Ou você ainda quer escrever mais? Ainda teve mais coisa fora dela? Só isso mesmo. Então, beleza. Você tá no chão. Sua vez. Você pode levantar e ver o movimento, né? E nota que tem outro grifo e o bicho olha pra Mistolinho, pra briga, e olha pra você, assim. Ele ainda não notou. A inteligência dele nem sequer notou que você tava acordado. Você só veio abrir um olho e olhar. Cara, eu com o movimento, né? Eu me levanto, metade do movimento. Uhum. E com ação bônus eu dou desengajar. É, você tá junto. Vai pra onde? Eita porra, calma aí. Que movimentação é essa? Abri na carreira. Corre então pra Kamau levantou o olho assim. Fui! Levantou de uma vez. Chega o calcanhar bater na bunda na carreira. Com a sua bunda eu posso utilizar a ação astuta desengajar. É porque ele tem o negócio do ladinho. Ação astuta. É. É, pois é, ladrão da lista, hein? Vamos embora. Mistolinho, tô vendo isso. Mistolinho? Cara. O Mistolinho, acho que dessa vez ele vai usar aquele negócio. Que quando ele bate no trio assim, o Mistolinho, tipo, bota a mão no petinho. Eu! Vem atrás de mim! Aí o bicho bate assim, bah, e cai aqui mais na frente dele assim, o corpo. Aí o outro, quando vê o cara, dá um grito. E a vez o Kuma. Ou vai fazer mais alguma coisa, Mistolin? Desculpa, hein? Eles 13 de dano com a picada assim. E Mistolin, quando tentou chamar a atenção do hipogrifo 5, perdeu um pouquinho da atenção contra o outro que estava do lado. E aí o bicho deu uma bicada mesmo no abdômen, por baixo do escudo. Acertou. E aí quando ele dá a bicada assim, ele tenta dar agarrada de novo, tentando acertar na parte interna da perna. Que também acerta, tentando derrubar o Mistolin. Só que aí, tipo, é nessa hora o Mistolin ele usa a reaction? É uma reação? É. Eu vou calar aqui. Beleza. Mas você sofre esse dano ou não? Não, eu vou sofrer esse dano menos 1d8. Sim, mais destreza. Ah, é da então sofreu 5. Foi 10 menos. É isso? É. Tem 3 de destreza, porra.
Ninja, né? É um ligeiro. Ele é um anão móvel, né? Móvel. Tem muita mobilidade. Beleza. Tira 5 aí. Amigo, não chega quando leva agarrado assim. Ele rapidamente dá uma inflada, assim, dá uma respirada fora, né? Aí ele deixa a musculatura mais rígida na perna e nota que a garra entra menos, assim, quando pega na perna dele. Mas mesmo assim ele ainda sente muita dor. Nota que o sangue começa a pingar, assim, da coxa dele e no abdômen também da bicada. Tá muito avaliado. Pedra, né? A pele de pedra começa a jorrar sangue. É. E nasce. E nessa mesma hora, o grifo que você chamou a atenção dá um rasante. Que em cima do outro corpo, assim, o bicho cai com a garra assim em cima do outro corpo e joga o bicho pra trás. Outro corpo pra trás. E dá a bicada. Certo? Ele só vai dar um ataque. Está furioso. Mesmo assim errou. Tu bota o estudo, defende tua para com o machado a bicada dele. E a vez do meu orc. Eu vou dar uma magia chamada despedaçar. Né? E aí? Ela pega em área. Eu vou dar aqui num ponto que pega todos os dois ali. É mais ou menos aqui assim que é 18 que ela dá, né? Ela dá quanto? Qual é a área dela? É 18. 18 metros? Isso. Cara, 18 metros são 60 feet. Cara, 18 metros? Pera aí, vê esse negócio direito. Não, era aqui em cima da fogueira, acho que não vou chegar lá. Não, se ela. Ó, é. Tu como é mago, tu como é você que vai soltar a magia, você conhece. Uhum. Ó, 18 metros, onde eu tô com a setinha, 30 feet, 19 metros, então ela vai pegar em você mesmo. Ah, é? É. É 60 feet são 18 metros, cara. É longe. Caramba, que magia é essa, hein, bicho? Que magia, cara, eu acho que eu devo estar vendo alguma coisa errada. Qual o nome da magia? É despedaçar. Olha ela aí. Olha ela aí, tá tão é, difícil. Desculpa, é 3 metros de raio. 3 metros de raio. Ah, desculpa, foi aí. É 3 metros. 10 feet. São 10 feet. 10 feet, 5 metros e 5 feet é 1,5. Isso. Aqui assim, onde é que tá esse morto aqui? Dá pra fazer? Pega nos dois. Nossa, isso mesmo. Beleza, é. Então eu vou jogar a despedaçar ali, tá? Certo, você joga ela aí no pra gente ver a magia só. Joga no chat. Lança ela. Não estou nem bravo. Tá, vai. Construção save. Nesse não erra 4 de dano, não é isso? Pô, 3 de 8 tirou 4, velho. Isso, é, foi ruim. Puta que. Caralho. Tirou 2. Caraca, velho. É, foi ruim. Tirou 2. Se eles passam um DC de constituição de 13, eles estão deixando a metade. Essa foi tida. A ideia foi massa, a execução, velho. Foi ruim. Foi o dado que não gostou. Eita, eu nem. Esse foi um que eu não conheci. 13 passou. Eu não selecionei ele. Toma 2 só, né? Hã? Verdade, foi, esse foi o 4 então, pronto, porque só tem o 4 e o 5. Agora eu falei 1, porque só tem 2 e eu não marquei. Pronto, esse foi o 4. E agora vamos pro 5. Deixa eu marcar ele aqui e jogar. Doze, tomou 4. Então o 5 tomou 4. Não é isso? É, quem passar tomou 3. É isso mesmo. E o outro tomou 2. Beleza. Mesma como é que é essa magia? Dá um roleplay aí pra gente ver como é que ela age, como é que ela faz. Então, ele abre a boca assim, e sai um. Naquele ponto ali onde é que ele lançou a magia, sai uma explosão sonora e arrasta tudo que tiver, tipo um sonic boom, boom. Tudo que tiver ali é arrastado. E toma dano, né? E é isso aí. Beleza. E estoura lá. É o que? É o dano da equipe, 5. Ok. Eu acho que é de som, hein? É, só pra entender a magia, né? Ela foi assim. Um trovão, né? É, tipo um som, um trovejante. É. Então, beleza. Show de bola. O grifo 1 foi pro saco. É, vejo o Kamal. Kamal ofegante.
Ele... Tá conseguindo selecionar o token, não? Ah, não, não, desculpa, desculpa, que eu mexi aqui, certo. Eita! Não, tá. É, não deu 20 não, né? O ataque foi seu. Ah, não. Ó, apertei aqui. Agora foi. 17 de dano. Tu tá com quanto de iniciativa? As 12, né? Foi, o que eu apertei foi iniciativa, mas... É, beleza. Porra, 10, 7, 17, o bicho caiu, mano. Dessa flechada assim que pegou mesmo no tórax dele. Mas eu vou lhe pegar a flechada mortal. É tipo Skyrim, né? Acompanha a flecha. Cara, e com ação bônus, Kamal ainda está meio assustado, ele se deixa eu jogar uma coisa aqui. Aí. E eu termino, eu passo. É, bom, escondido dele você não tá. Aham. Mas tranquilo. Mas o bônus de ataque furtivo. Ele caiu a câmera aqui, ó. Não sei se ainda nem tá gravando. Então, a câmera caiu. Sim, tô gravando. É, o bônus do ataque furtivo foi porque Mistolin tava engajado, né? É, não precisa estar escondido, é. Tem essa vantagem da quinta edição. Tudo bem. Mistolin, sua vez. Cara, eu tô recurso. É rápido, não vai fazer isso, não. É, Mistolin só, tipo, ele ataca assim mesmo. Ele não vai fazer nada, só atacar. Uhum. Ele sabe que se por acaso ele cair agora, ele meio que vai estar mais seguro. Acertou. E ele fala pro Kuma, Kuma, tente não matá-lo. Tente não matá-lo? Eu já sei o que ele quer. Tá ligado, o que ele quer. Porra, tente não matá-lo. Vai. Caralho. Eu vou autorizar ele falando dessas montarias de New York, o cara do, que ele gritou no game. Tenta não matar. Vai. Mas sabe que vai demorar, né? Pra destrair esse animal, pra destrar animais e tudo mais. A gente tem um grilo, pô, relaxa. Mesmo assim, não vai ser tipo amanhã eu vou voando. Cara, você pode vender na arena, viu? É, vai, mano. Pode vender na carroça, né? Peraí, tô fazendo só uma leitura aqui de uma magia aqui, peraí. Tranquilo. É pra dar uma acelerada aí, vamos lá. Puta merda. Deixa eu matá-lo. O mestre vai fazer mesmo um personagem. Vale esse atributo, mestre? Vale, sim. Pô, meu, tem que jogar de novo, cara. Todo mundo joga de novo. Só eu que não tenho escrito. Cara, tem dois. Você fez a fazer o Debaran na distribuição de pontos, rapaz. Que foda. Ó, eu não quero mais jogar também. Cara, para. Tá bom, tá bom isso aí. Pior foi o mesmo, não. Continua, Beto. Só... Tá, o Debaran eu fiz na distribuição de pontos. Pode reclamar desse rol aí. Beto, posso ir? Pode ser. Eu vou sair de dentro da caverna. Da caverna, dentro do negócio. Vou me aproximar dele e vou usar uma habilidade chamada Amizade Animal. Essa aí, ó. Sensacional. Vamos ler. Tá aí, né? Ele escreve, né? Ele já acabou de ler aí dizendo que tava pesquisando. Escreve aí a magia. Nos explica. Bom, ela disse que essa magia deixa eu convencer uma besta que eu não quero prejudicar ela. Aí eu escolho uma besta que eu posso ver dentro do meu alcance e ela tem que poder me ouvir, ela pode me ouvir e me ver. São as certo. Exigências. Só que tem um detalhe, ela não é... Se a inteligência dela for 4 ou maior, a magia falha. Do contrário, a besta deve ser bem sucedida em um teste de resistência de sabedoria. Mas pelo que eu leio aí, tem que ser um animal com característica de besta. Ele não é uma besta. Não é uma besta? O hipogrifo não. Que conversa. Faz um cheque aí. É, né? Faz um cheque de natureza. Pra... What the hell? É. Faz um cheque de natureza, que aí pronto. E não vale abrir o livro do monstro, não. Vai, faz o cheque.
tarde demais, eu já abri, foi mal. É uma monstruosidade. Mas ainda faço o check, sem problema. Faça o check pra o seu personagem saber, né? Pô, você pode saber, o seu personagem não. Você vai soltar magia, mas não vai entender porque ela não pegou. Ele soltou a magia. Não. Eu vou deixar você nem soltar magia. Você tem um 21, você sabe que um hipogrifo não é uma besta. Segura esse bichão aí, pô. Eu tenho corda. Porra, mas eu vou fazer um hipogrifo e não morrer. Eu vou matar essa porra. Melhor do que ser escravizada no inferno pros outros 30 pessoas. Puta merda, cara. Ah, se ele não quer que eu mate, então foda-se ele. Eu volto pra cá e uso curar ferimentos nele também. Curo misturinho com curar ferimentos. Ele que se foda com essa porra desse passarinho se ele quer adestrar ele. Pois é. Pronto. O bicho tá querendo, eu preciso curar ele. Curando ele dá 1d8 mais meu modificador de. O som dele cortou aqui pra mim. 7 de cura. É. 7 de cura. Vai, bicho, fosse curado. Cura 7 aí. E aí o hipogrifo olha pra um lado, olha pra os corpos todos no chão, dá uma grande. Ah! E usa disengage pra levantar voo e ir embora. Não vai fugir, não. Ele voou. Não vai. A não ser que você tenha alguma coisa que ele não possa desengajar. Tem um arco e flecha, meu irmão. Só se você for um bárbaro. Certo. Mas o arco e flecha. O arco e flecha pega quanto? A distância. É um arco longo. A distância dele voando. E como ele pode fazer deslocamento dobrado, né, no desengajo, eu tô errado. Ele vai voar 60 feet, dá 36 metros. Não, dá 18 metros, 36, ele vai voar 36 metros de altura. O seu arco pega 36 metros? Veja aqui agora. Acho que você vai atacar com desvantagem. Dependendo da distância. Na ficha tem a descrição, não. Se você é Juju, eu já tenho lá dizendo. Abri ela, aí dali a distância, entendeu? Aqui. Alcance 150, 600 e enterrado esse alcance. Ah, não, acho que é 150 fits. É, então pega. É, tá em fits. Pega, pode atacar. Vou atacar esse miserável na asa. Cara, faz um teste aí, faz um insight aí. Faz um teste de insight, pra me dar uma dica aí de ouro pra vocês tudo. Pra lembrar, que eu sei que vocês sabem já, mas não tô lembrado. Pronto, vou falar com o Mistolin. Ó, na quinta edição, quando você dá o golpe final, você tem a opção de escolher se você só incapacita, se só deixa inconsciente ou se matou. Entendeu mesmo? Eu queria deixar claro que, de acordo com isso, o livro dos monstros, ele é uma pista. Mágica, mas é uma pista. Bom, aqui no. É a monstruosidade. É a monstruosidade. E aí? Aqui monstruosidade grande. Imparcial. A moto tá com o livro aberto. É, tá mudando também não. Bom, de acordo com a descrição, né, ele é do tamanho de um cavalo. Então, um cavalo, eu acho que não leva um outro não em cima não. A monstruosidade é o que é grande, né? É uma bicha toda arrumada. Aí você pega desse quadradinho, tá ligado? Ele é considerado médio, né? Não. Ele é considerado médio, então. Essa bicha é grande. Ele é amarrado, um cavalo ou uma mula, não vai ter como você amarrar em cima de uma mula. Ou de um cavalo. O bicho. Tá, fala o seguinte. E aí pode correr o perigo desse bicho acordar no meio do caminho. Ah, velho, com certeza vai acordar, né? Eu amarro. Viagem, vocês estão calculados pra 5 dias. Eu amarro as asas dele. E
fico e volto arrastando próximo a ele. E falo pro Kuma ficar tentando convencer que ele ajudar a gente. Não tem como, cara, ele não é uma besta. Só aceita, ele não é uma besta. Nesse momento, então, a gente tem muito pego machado, se aproximar próximo do pescoço dele. Kuma, literalmente, ele não é uma besta que vai cair. E olha pra todo mundo e fala: eu falei pra ter uma carroça que desse um machado. Encerra a aventura de hoje nesse combate, né? Dessa vez eu achei que um jogador ia morrer, rapaz, dessa vez. Rapaz, eu vi o portão dos infernos. Chegou. Na verdade, eu achei que ia morrer dois, né? Mas aí o Orc lá tinha um racial que, cara, não jura que eu nunca tinha lido esse detalhe no New York. Sim, cara, tá lá. Já passei a gostar mais dessa raça, hein? Acabei de ler e ele tá certinho, mestre. Tá, não, eu imaginei que ele não ia... Se fosse um bárbaro mesmo... Se ele tivesse roubado essa racial e descobrisse isso, eu acho que no terceiro dia de viagem, eu esqueci de assumir, viu? A pergunta é, depois desse descanso longo, todo mundo fodido, nós vamos fazer um outro descanso longo? Não tem como. Infelizmente não tem. Ou vocês passam um dia sem viajar, é um por dia, certo? Já começou o segundo dia. Muito embora. Ou vocês... Cara, vamos dar o quê? Short long rest, né? Vocês podem dar o short rest, certo? E partir. Mas para outro long rest vocês vão passar o dia todo aí acampado. Não vão sair do campo. E aí vai ter a noite de novo e vocês vão... Aí a viagem vai para 6 dias. Vocês podem dar o short rest e partir para manter os 5 dias de viagem. Que eles vão fazer. Bem, eles vão decidir isso no Facebook, então, no off-game, até eles verem o que fazem, né? Com isso a gente vai fechando a aventura de hoje. Mestre Hugo tentou. Viu? Eu sempre falo, a gente tenta, e às vezes o jogador vem com alguma surpresa pra fechar o. Pra pegar o mestre de surpresa, né? A gente teve alguns problemas de áudio nessa gravação, pessoal, mas eu vou trabalhar. Pessoal, dá uma curtida no nosso canal, se inscreve lá, vai aparecer, tem que se inscrever no nosso canal, aqui do lado vai aparecer vários outros vídeos de várias sessões, lembrando que a gente tem vários grupos de recrutas, tem 5, 6, 7, 8, 9, todos eles são jogadores novos, né, e é isso aí pessoal, venha jogar com a gente, até a próxima, Extreme RPG com vocês.